Agora o freestyle está tosse, bicho, que nem diz a música. Já tem quatro marchas. Quatro marchas. Uma reduzida, primeira, daí a neutra e o ré, beleza? O que tu mais usa aqui? Eu mais uso aquela que vai mais rápida, né? Mais ligeira aqui, ó. O colonão tá se modernizando, né? Aqui já virou. Olha só, meus bichos doidos ali, ó. Nunca mais vai ter calo na mão e virar a terra na cortadeira, beleza? Tem que dar uma mexida no motor, daí tu vai ver. É até vasculante, tu quer ver uma. Não, é, abre ali, ó. O cara é um artista, né? Galera do Fernando Blog SC, depois de mais de 100 mil seguidores no Instagram, um verdadeiro sucesso, Loli Gebin. O cara tá nadando no dinheiro. Tá nadando tanto que realizou o sonho dele. Eu vou apresentar para vocês a nave do Gebin. Mas, gente, não é qualquer nave. Você que tá imaginando, pô, o que que ele comprou, cara? Pode se preparar. Aqui o negócio foi bruto. Vem conhecer e vem conferir mais um vídeo. Detalhe, gente. Pô, tô aqui no Loli Gebin? Beleza. Canal automotivo? Claro que é. Por quê? Vou mostrar a nave dele. Então bora conferir com a gente mais um super vídeo aqui no canal. Apresento a vocês o sucesso de Timbó pro mundo. Loli Gebin e a sua super nave. Vem conferir. Loli! Fala, camarada. Tudo bom? Agora o Fritz tá doce, bicho, que nem diz a música. Né? Agora tá doce, né? Tô bata rebaixada, beleza? Cara, isso é... e detalhe, isso aqui era teu sonho, né? Era o sonho. 50 km com litro. Né? Dá pra botar 5 Frida e ainda trai na carroceria aí, ó. Ao vivo, Zé. O cara é louco. Gente, dá uma olhada nisso aqui, ó. É a nova Tobata, sonho realizado aqui do Loli Gebin. É ou não é um trem diferente? Vou falar um pouquinho dessa Tobata, cara. Porque Tobata antigamente é aquele esquema, né? É, se eu não me engano, acho que era diesel. Mas era todo no braço. E essa aqui não, essa aqui eu vi que é toda elétrica, todo cheio de paranauê. Como é que é esse trem aqui? Olha, quase que nem andar de carro, mas devagar, né? Vai a gasolina, tem luz na frente e tudo pra andar de noite. Tem até um LEDzinho aqui. Sim. Esses dias ele quase pegou fogo, inclusive. Pô, é automático, é com marcha, como é que é? Com marcha, tem quatro marchas. Quatro marchas? Uma reduzida, primeira, daí a neutra e o ré, beleza? O que tu mais usa aqui? Eu mais uso aquela que vai mais rápida, né? Mais ligeira aqui, ó. Olha, e ainda por cima é econômica, né? Econômica. Gente! 50 horas trabalhada com 5 litros de gasolina, um tanque, né? Olha aqui, gente. Não, depois a gente vai dar uma volta com ela, cara. O bicho é louco, cara. Ele anda isso aqui das coisas, cara. E detalhe, né? E o Cubinha, né? Cadê o Cubinha? Cubinha? Cadê o Cubinha? Tá aqui, ó. Cubinha aí, ó. Pra fortalecer, né? Ó. É, porque também tava trabalhando até agora, você tá de sede, bicho. E o copinho está ali, né? É. Tem que ter, né? O colonão tá se modernizando, né, bicho? Cara, muito legal. Tobatão, a nova aquisição. A gente, claro, começou o vídeo, é uma brincadeira, né, gente? Mas é um sonho. E detalhe, isso aqui tu já tava negociando já uns... Tu queria já uns 3 meses, tu já tinha encomendado ela, né? É, porque eu queria comprar já fazia 7 anos, né? Mas 3 meses atrás... esperando uns 2, 3 meses pra tentar negociar uma agora. E agora tá aí, cara. Sonho realizado, né? Detalhe, gente, a gente tá aqui, ó. Aqui onde é que tem a bicharada aqui, ó. Cachorro. Ah, mostra aqui pra gente um pouquinho aqui. Bem rapidinho aqui, ó. Aqui onde é que tem os boot aqui, né? Lá no outro estado. Aqui, ó. Esse aqui já virou... Olha só, meus bichos doidos ali, ó. Meu, os porquinhos do Gebin ali. Lá também tem as galinhas, né? Bicharada, né? E vamos estar chegando o Natal, né? Ó, detalhe, né? A gente tá bem, na verdade, perto do centro de Timbó, né? E o cara tem uma bicharada do cão aqui, ó. Ali, ó, tem os galos peludos, cara. Olha a bicharada do homem aqui, ó. E agora que o Tobata facilita? Facilita. Nunca mais vai ter calo na mão e virar a terra na cortadeira, beleza? Ó, vamos dar uma volta, vamos dar um giro. Vamos dar um giro. Vamos dar um giro com o Tobatinha. Tobata. Essa ainda não tá rebaixada, né? Mas só falta isso, né? Tô batinho aqui, ó. Aqui o trem ligou. Engatou a marcha. Vambora. Vamos dar o giro aí. Um abraço, Mauro Zandoná. Ô, oh, fica parado aqui, ó. Mauro, bom, meu querido. Mauro já tá no Cubinha. Vamos dar um giro aí, ó. Meu pai. Vai devagar aí, ó. Vai devagar. Pô, isso aí pega velocidade pra caramba, né, ó? Não,
te dá uma mexida no motor, daí tu vai ver. Oh, mas isso aqui tá mais pro cortador de grama, né? Giro no tomate do Loli. Não, deixa ele entrar ali, ó, só pra ver onde é que esse louco passa, velho. Olha só, dá uma focada aqui, ó. É, mas agora a alma vai à loucura lá, ó. Tem que pegar um giro. Meu Deus do céu, cara é doido, velho. Tá bom aí, tá bom. Loli do céu. Ou vai ou rasga. O cara é bom, cara. Pode desligar o trem aí. Pô, mas tudo no botão agora, né? Tudo na base desse botão. O Loli ficou nojento agora, né? Deus o livre, cara. É até vasculante, tu quer ver, mano? Não, é, abre ali, ó. O cara é um artista, né? Não, e é legal, a gente tá brincando, mas, cara, é uma baita serventia pra quem mexe com o bicho, com tudo, né? Vira a terra, puxa trato, carrega esterco. Será? Já trabalhaste com ela, já? Olha, essa nunca trabalhou tanto na vida dela. Se ela tivesse ido na mão de outro cara, ia trabalhar menos, mas na minha, pau. Cara, sensacional, gente. E é legal, né? O Loli que tá fazendo um grande sucesso no Instagram, mais de 100 mil seguidores. Tô te acompanhando também no YouTube, tá matando a pau no YouTube. Na verdade, todas as redes sociais, TikTok tá por tudo, né? Não dá pra reclamar, tá bombando o negócio. Já tem uma galera, eu vi que estão copiando, já tem uns fake por aí também, né? Sim, já estão pedindo até Pix no meu... Ó, Pix, o último que eu vi também tava pedindo que o celular quebrou também, né? É, falaram que o celular quebrou e queriam dinheiro. Loli não pede dinheiro pra ninguém. O Loli que ficou famoso na internet, né, gente? Extremamente famoso, devido à festa do imigrante, né? Foi lá, catou o tamanco da Oma e depois ali que a coisa deslanchou e só foi, né, Loli? Foi pra frente, né? Só foi. E aliás, mandar um abraço aí, Gustavo, do Indavírus. Eu lembro bem, esse dia vai ficar pra história. O Loli tinha 600 seguidores. Eu lembro que teve um vídeo do tamanco, que deu alguns mil views, tava indo bem pra caramba. E o Loli já tava extremamente feliz, ah, tá bombando, tá uma loucura. O que que aconteceu? À noite foi pro ar o vídeo do Indavírus, né? Que o Gustavo fez aqui, o Gustavo, o Lauro, realizaram aqui na casa e depois dali no outro dia tu acordou com quase 10 mil seguidores, ou mais de 10 mil naquele dia, né? Mais de 10 mil. E quando agora? Deu mil seguidores, botei o cavalo dentro de casa pra fazer um vídeo. Isso é doido, cara. E agora mais de 100 mil seguidores, meu irmão. É felicidade pra mais de metro, né? Mais cara faceiro que égua com dois potros. E o que eu achei legal, gente, assim, ó, do Loli. Primeiramente, sim, eu conheci o Loli. É, praticamente os primeiros dias que ele estourou, né? A gente entrevistou lá na Rádio Cultura, né? E a humildade dele, gente. Aquele cara que estourou naquele dia, tudo bem, não faz tanto tempo. Mas, gente, isso vira a cabeça de muita gente, tá? É muito sucesso em tão pouco tempo. E o Loli, cara, é igual, gente. O carisma, a naturalidade dele. Ele tá aqui, cara. Cheguei aqui à tarde, ele tá aqui no meio da bicharada, tomando cuba dele, tá de boa. Cara, não pode faltar. Não pode faltar, né? Eu acho que esse é o segredo do sucesso, né, Loli? Eu sempre falo, né? Se um dia eu tiver que deixar minha rotina para continuar fazendo vídeo, eu abandono tudo e deu. E bora, né? É, não. Do jeito que eu nasci, vou morrer, picha. Cara, isso que é legal. Por isso que eu te admiro muito, cara. Parabéns pelo teu sucesso. Eu tenho certeza que isso aí, ó, é só se o comecinho mesmo do teu sucesso. Porque a pessoa que tem essa humildade que tu tem, cara, só vai crescer, meu irmão. Não tem como. E o pessoal quer ver isso, a tua naturalidade. Vai voltar a fazer noite live cantando, também tocando? A hora que sobrar um tempo vai ter uma... Porque, detalhe, gente, eu sempre tô acompanhando ele. E bem no comecinho eu vi que à noite ele abriu umas lives loucas ali. E boate azul, e mandava alô e tal. Mas nem tempo não deu mais, né? Não. Efeitos do álcool. O Loli, eu gostei dele porque assim, ó. O bicho é sistema antigo, né? É cubinha na mão,
Daí tem que ter também o palheirinho também, né? É, agora deu uma freada, né? Deu uma tranquilizada, né? Mas eu fumo ainda um cachimbo, né, de manhã cedo. Só o... Mas é um cachimbo natural daí, né? É, não. Fumo de corda, né? Mas não é aquele de maconheiro, não, né? Não, maconheiro aqui é pachão atrás. É pachão, já... Loli, cara, que legal, gente. E parabéns aqui pela aquisição, né? Aliás, vamos mandar um abraço aí. O Loli, aliás, tá cheio de patrocinador, né? E eu gosto de enaltecer porque eu quero que ele tenha mais patrocinador ainda, porque merece, gente. E aqui é uma parceria aqui com a Sicampo, não é isso? Sim, esse Topato é uma parceria com a Sicampo. Eles mandam um abraço aí pra galera da Sicampo, né? É. E os patrocinadores estão chegando legal, né? Sim, mas lá na Sicampo eles são bons de negociar. É? Quase tive que vender o rim pra comprar a Tobata, mas também 10 anos pra pagar agora. Uma pergunta, um Tobatinha desse aqui é quanto hoje pra comprar? Quase 10 mil reais, com rotativa, tudo, né? 10 mil? E esse aqui tem rotativa? Tem rotativa, caroça, vasculante e tudo. Cara, o que é uma rotativa? É pra virar a terra. Ah, mas ainda tem que adaptar daí? Sim. Botar junto? Lá no lugar das rodas. Ah, entendi, entendi. Cara, isso aqui é um motorzinho aqui, tipo um motorzinho de moto? O que é isso aqui? Olha, pra falar bem a verdade, nem eu não sei, só tô usando. Mas eu vi que o bicho é potente, né, cara? Olha, ele anda um pouco. Você é louco, velho. Aqui, ó, tudo elétrico, cara, tudo... Pô, aí é legal porque liga que nem motosserra aqui, ó. Sim. Quantos litros? Ó. Kawashima. Kawashima. Coisa boa, hein? Parabéns, cara. Que aquisição legal, né? Oi, o Loli com certeza cheio de sonho, né? Qual é o próximo sonho do Loli? Olha, quando eu partir dessa Tobata, acho que eu vou comprar um trator, um valmetão, beleza? Cara, se tu já incomoda com isso aqui, tu imagina com o trator, velho. Ah, esses dias eles ficaram falando, porque só porque eu fui no mercado fazer compra de Tobata. Já começaram a encher o saco, nada a ver, né? Tobata é minha, onde eu quero. Vai onde quer, né? Tem que ter carteira pra dirigir isso aqui? Olha, eu não tenho. Preciso também, nem sei. Daqui a pouco o Loli tá na 470 com o Tobata aí, cara. Deus, ele. Segurando a fila. Então, gente, ó, Loli, um grande abraço, meu querido. Mais sucesso ainda pra você, você merece com certeza, tá? Muito obrigado, Fernando. Gente, Loli Gebin, sucesso de Timbó pro mundo, gente. O homem tá estourado, o homem tá bruto demais. E agora com o sonho realizado, Tobatão, né? Tobatão na mão, dá-lhe patião e bora. Gostou do vídeo? Se inscreva no canal, deixe seu like, seu comentário. Em breve, mais vídeos e sempre destacando conteúdo regional para você aqui no Fernando Vlog SC. Grande abraço!